our hearts beat to the city streets. We begin to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. Bom dia, minha gente. Bom dia. Está tudo bom com vocês? Cá connosco está tudo bom, graças a Deus. Hoje é segunda-feira, dia da pombinha. Hoje é feriado aqui. Muito ruim sinal de dia. Hoje está começando a chover. Não é algo forte, mas está começando a chover com a olho de voz fina. Mas acho que dá bastante água para a noite da tarde. A Isa disse-me que dá 80%, não é? Dá 80% de chuva e essa semana vai ser com chuva. Até lá, sexta-feira, dá chuva. E às vezes, por vezes, chuva mais fortuna. Dá mais para as outras ilhas. Ali para o pico, dá bastante chuva e trevoada até. Uhum. Mas pronto, vamos a ver. A gente sabe que às vezes faz, outras vezes não faz. Às vezes passa por lá do Nordeste, não passa por lá das Capelas. Então, depois ela cai tudo no mar. Depois cai tudo no mar e pronto, isso é assim. Vamos tomar aqui um cafezinho à nossa saúde. E à saúde de todos. E lá vai. Café, já viste? E já lá. Que maravilha, hein? Não quer? Isso é boa. Agora diga xixi. Agora vais esperar. Não me quis dar a xixinha. Agora está na fase de boa. Tudo para o chão. A gente diz: não tira. E ela assim. Vai por trás, bota a mãozinha, pá, e a boa para o chão. Muito faladeira, muito faladeira. Jesus! Muito faladeira que isto está. Não é? Estás faladeira, estás? Diz olá, diz olá. Diz olá. Queres dizer olá? Diz até já sei saúde. O senhor sabe que eu gosto de dia saúde. A Isa também gosta de dia saúde. É. Eu fui pescoar aqui 4 ou 5 coisinhas. Sim. Que a Isa disse para mim pescoar. E eu fui. E já estou aqui em casa. Agora eu vou misturar o que é que eu trouxe. Oh, eu trouxe essa marmita de manteiga dos milhares. É aquilo com aquela manteiga que o meu filho come, uma Alicia. Assim, um pequeno almoço da manhã. Hoje gosto dessa manteiga.
plus, on s'appuie une caisse ralente sans genre, genre. Pas n'a contre ça, moi je veux que ma contre ça, quand la taille que fait zon, tout parti. Et tu lis son dieu, je l'attache pour qu'elle est la taille. Qu'est-ce que c'est? D'art pour moi, pour moi, sur ça. C'est pour brille ma grande. Pode dar uma pizza, pode dar isenar, as latas grandes são boas, por exemplo. Para fazer uma refeição, para fazer um jantar, um almoço. Pronto, tudo quietinhas, vamos fazer tem, ou com batatas, ou macarrão, ou esparguete. Há por ser lata, dá para tudo. Mas às vezes o Arthur, mesmo para levar para a escola, ele leva tem com maionese que ele gosta. Tipo paté, mas só com maionese. Às vezes o Fernando quer, vem do trabalho, não lhe apetece certas coisas. Ele abre uma latinha de ti e come. Também é bom ter em casa essas coisinhas assim. Oh, por isso que eu já tenho. Já sei assim de carne. Até porque essa semana a gente vai fazer as nossas comprinhas de mês. Sim. Vocês sabem. Dia 23, 22, 23. A gente faz sempre um fim de mês, quase. Por isso um bar de iogurte grego, mas não é Deus. Mas só tinha e Deus. E apesar de não ser Deus, ainda tinha só o osso dessa marca. Ou se não é tão mau como o outro. Assim, estão mais calorias. É ligeiro. É natural ligeiro. Mas come-se também, não é? Isso aqui é 24 ovos. Só para um desenrasco, de repente não me apetece aqui, chega ali e faz uma torta de ovo. Como ao dia 10. Eu já não nos apetece grandes coisas. Tu vês, eu não quero. Eu ia fazer charros, mas não me apetece. Um te apetecia-me mais. Mas eles não estão a me escolher. Para charros hoje. Hoje amanhã, dizem? Foi bom. Tu disseste assim. Oh, não tives hoje, amanhã tiras. Oh, os tratos não estão a apetecer. Exatamente. O Fernando, essa semana, que se passou, eu trouxe uma caixinha de gelados, me traz só quatro. Acho que essas às vezes. Estava já começando já a fazer um bocadinho de calor. À tarde. Eu trouxe mais uma embalagem igual. Só mostra, só traz a qual. Não traz mais. O Fernando não come. É da última vez dessa semana que se passou. E não comi. É comi, hein? E olha, este talvez apeteça-me e a gente come os quatro. Se apetece-te a ti também. E pronto. Mas se o Fernando não come. Queijinhos brancos. Tinha lá e aproveitei. Ainda marcamos quatro. Mas eu trouxe mais dois. Eu tenho 6. Oh, amigo, é os queijinhos preferidos da gente agora. A gente até toma 17 coisas aqui. A gente tem que começar a melhor, começa a desaparecer tudo de novo. Mas é bom sinal. É sinal que vocês também gostam e vocês vão lá buscar o pessoal daqui. E também é bom a gente avisar aqui, porque as pessoas que vêm de fora já sabem mais ou menos o que é que hão de comprar. Porque muita gente não sabe se o queijo é bom. E assim, eles podem dizer, pá, eles disserem que o queijo amigo, é mais barato e é bom. É vamos experimentar, vá. Não é? Ou uma manteiga. Ou mesmo o queijo. Assim vocês já sabem mais ou menos o queijo, a como é que está o quilo. Certas coisas que a gente divulga aqui nos nossos canais. Assim como comprenhas e outras coisas que a gente compra e tudo mais. É bom. Porque assim, muita gente que vão de fora, principalmente agora para o verão, que vem de férias, está caro. E assim a gente divulgando coisinhas mais baratas e que são boas, vocês já sabem. E aí também pepa vocês de estragarem dinheiro em coisas mais caras. E vende que a gente toque, mas tatém. A tatém é o natural. Por exemplo, pessoas que não podem comer gordura, como eu não posso comer gorduras. Não posso comer pimentas, não posso comer certos molhos, certos refrigerantes. Porque é? Faz mal à barriga, dá-me dor de barriga, eu fico mal da barriga. E então esse atum é bom, porque é o natural, é d'água. Vocês assim já sabem, sabem, esse, toda a gente sabe, algumas pessoas sabem bem. Mas vocês até podem dizer, pá, aquilo é barato, se calhar não presta. Mas não, é barato e é bom. Mas é bom. Mas é bom. Se tanto ia de certo, de cada vez tem, né? A outra grande redonda que a gente chama a comprar duas vezes e parte da coisa. Ah. Nos traz muita quantidade de tempo, uma pessoa só. Por exemplo, o queijo de São Jorge, uma talhada de queijo. É, o queijo está caríssimo.
Então, ali daquela talhada com o José Comprido. Eu comprei, bom, mas eu não gostei muito daquele. Já comprei. Eu... E então, é 4 meses de cura. Se é bom, esse queijo é bom. Para quem gosta daquele queijo salgadém, daquele queijo picante, isso é um queijo bom. Mas quem não pode comer, credo, quem não pode comprar uma fatia grande, compra dessas a 100, a 2,04€. E não deixa de ser queijo. Tá, agora já está picado, seu banado. Só quer dar coisa. O sabor está ali. É, para pôr dentro do papo seco, tem que apertar o papo seco, senão o queijo cai. Então, para quem gosta de manteiga com queijo, bota uma lixinha de manteiga, uma lixinha de queijo, e quando apertar a manteiga com o queijo, já não cai. Olha, ou mesmo uma omelete, há quem faça omelete com queijo. Ou, de repente, um esparguete cozido com uma carne moída, mete na hora aquele queijo de São José sem, e sem um bocadinho. Já dá para comerem, para quem gosta, mais picante. As manteiguinhas, a gente gosta também da Lorete, daqui do São Miguel, não é Lorete, é daqui. Também é bom. E essa também é bom, que isso é da terceira, esta dos milhares. Também não é uma manteiga muito cara, e é uma, para nós, que sei que aí para fora as manteigas são o triplo. Porque mas essa manteiga é sabrosa. Essa manteiga é muito sabrosa. Eles dizem que sim, eu não posso comer. É para ver uma vez e é. Eles dizem que é bom. E gosto, essa aí. Gosto de ver que estão comendo aquela. Enrolado naquela prata, aquela azul que vão do continente. Também é boa. A gente já comprei e já para ver é boa. Eu gosto dessas manteigas assim de vaca. Eu não gosto de margarinas, plantas, aquelas outras coisas. Um segredo, diz. Não gosto nada daqui. Aquela de margarina de. Ah, as margarinas a gente sabe que. Ah, é por falar nisso, eu vou-te falar. Vocês que me descrevem, mas essa semana que se passou, não foi essa feira, eu vi uma senhora a dizer que uma nutricionista aqui dos Açores. Ela disse que toda a manteiga, mas começa com sal, antigamente minha mãe dizia, essa manteiga não é precisa para o frigorífico. De inverno ela fica duríssima, já fica cá fora viva. E lá no frigorífico fica pior. E mesmo de verão, há uma manteiga que não derrete. Também não fica muito dura, mas não fica assim em água, como a planta ou outra fica. Porque a gente uma vez teve uma má experiência com uma planta. E então, ela diz que, mesmo essas manteigas, assim que leva sal, se a gente deixar cá fora ao calor, principalmente ao calor no verão, ela perde as suas qualidades, ela perde a sua qualidade. Porque tem aqui umas enzimas na manteiga que supostamente faz bem. Aqui pode comer. Mas se a gente deixar cá fora, ela perde a sua qualidade. Portanto, é verdade, não sei. Foi o que uma nutricionista disse. Ela pode dizer isso é que sabe, uma nutricionista dá um tipo assim. Por isso, quando o tempo começar a aquecer, vocês, se quiserem, guardem. Se não, depois façam sempre o que vocês fizerem. Toda a sua vida. Mas isso foi uma coisa que ali. Uma outra coisa acerca dos ovos. A gente diz assim, ah, vou comprar dos ovos mais baratos, vou comprar dos ovos daqueles pequenininhos, dos semolhos. É trazeres Itália, mas quem quiser comer um ovo, e vais comer bem, como três. E assim sai mais caro. Se a gente comprar uns ovos daqueles de 5 euros Itália, os médios, a gente sabe que os larges eram quase 7 euros. E às vezes mais. A gente já apanhou também. Mas se a gente comprar, mesmo daqueles médios, em vez de a gente comer três, como dois ou como meio. Dependente do tamanho da gema, mas da clara. O tamanho desses é para uma pessoa que gosta de comer muito ovo. Aqueles pequenininhos, vá, segura 4 ou 5. Mas para quem gosta de comer bastante ovo. Uma mulher. Vá-se embora uma tablete dessas e não vai ficar satisfeito. Percebe? Às vezes o barato sai caro. Sai caro, vá para cá, para pescar. Porque em vez de usar um ovo, usa três. Ah, quando são viadeiros, isso são aqueles grandes. É que mais é que o ovo dá para mim fazer uma mulher. O ovo só é grande, dá bastante material. Ou seja, a gente para fazer o ovo de pomba, as jamas estão pequeninas. E não é bom para fazer bolo, porque os bolos às vezes, bom um bolo para sair bem com um zo que leva assim ovos, claro, é os ovos lares. Sabe? É os maiores. É os maiores. É aquela quantidade de ovos, Porque às vezes a gente diz assim, já aconteceu comigo. Às vezes eu dizia assim, oh, você, se não tiver ovo grande, pode pôr o médio. Se for dos pequeninos, bote dois. Não é a mesma coisa. Não é.
O bolo ou fica mais seco, ou fica mais mole, ou fica de uma maneira, ou fica de outra. E depois a pessoa diz, ah, mas não fica igual ao teu, nem fica mais seco, nem fica seca. Depende do tamanho dos ovos, percebe? O tamanho da boca. Por isso, minhas amigas, para tudo há um senão. Para tudo. Que é mesmo assim. E é isso. Então, os três espalhões daqui, extremo nas terras para abrir para se melhorar muito. Está a vir um cheiro lúpido, que é uma coisa séria. Eu tinha a janela aberta, uma gratinha que abria ali. Mas não vou tocar no ouvido. E não pude abrir aquela, porque a gente fechou. Porque aquela rede já vai ter que lhe colocar de novo. E não sabemos como é que vai ser para pôr aquela rede por fora. Porque no sítio que já me está por dentro, já me está a fazer pioneses. E a nossa gatinha está gordinha. A nossa gatinha costumava ir para ali por lá, aquela coisa dos marrens. E ela é muito curiosa. Aquela gata dele, uma greta de uma janela, que ela gosta de estar ali, ela olha lá para fora. E para se deitar ao sol, não queremos deitar a gata. O outro dia, ali, eu estava a passar para a janela do quarto, de um lado e de outro, uma greta assim. Linda. Mas ia abrir mais um bocadinho mais. E assim, cada gata. Eu vi ali ao quarto, via-se o repuxeiro, ela estava bem deitada na sujeira da janela. Mas aquilo é o arte e ela pode cair dali. Ela caiu a voz, ela fez-se uma patelha. Ah. Eu já fiz assim, coisa grave. Para ser outro peixe. Ela caiu uma vez. Mas não pode ter aquela janela assim de meio que está, porque ela como é gordinha está dentro de si e os pioneses estão saindo. E ali, minhas amigas, eu vou ser sincera com vocês, a gente sabe que todos os quintais que são grandes e não são, sempre aparece um ratinho lá de vez em quando. E a gente está medo, porque a gente está de noite, está dormindo, a gente está medo que entre coisas se providando. E essa noite já foi um bocadinho quentinha, pelo menos é cheio. Está mais cheio, cara. Que teve tudo fechado e a gente está dormindo com a janela aberta. Mas outra que a gente reparou que a rede já estava de onde de si. Ai, que dor de buscar. É verdade. E então, temos que saber como é que a gente vai pôr aquela rede por fora. Eu não posso dizer que a minha cunhada tem uma casinha que abriga o cão. E aquela casinha não está nada a subir. Aquela casinha não está pregada, aquele som de umas coisas em cima. E o cão é Rubem. O cão é Rubem. É um cão de Porto Grande. Não é daqueles assim, pitbulls nem nada, mas é o Max. Mas olha, é tão lindo. Espécie um pastor alemão, só com a pele amarela. Muito lindo. Gosto da parte amarela. Mas como está sempre ali, né? não conheço o José. É nome finor, como eu vou dizer, ali. E minha irmã está a montar a rasca de joelhos, já não consegue subir. E ele, se não passa a morada ali, me pisar. Eu não vou ali. Ei, mas que eu tenho-me a dizer para cima, está a porta aqui de porta e vem-me pisar ali para baixo. Não sei. Pregos e cheios de ferros e coisas, vem-me pisar e depois vai ser ruim, eu não vou. Que é isso? Ele se minha quinhota vai dar um jeito aqui para mim e aí assim, mas eu não posso. Oh. Não posso ir ali, porque não tenho confiança naquilo. Aqui dá para ficar e posso me matar, posso me espetar alguma coisa na minha culpa. Aqui dá coisas que estão contaminadas ali fora. Ou se não, não é brincadeira. É, pode apanhar xixi de algum morgão. Não quero. Eu não quero ir para o hospital. Eu já pus remédio ali, mas pronto. Sempre está alguém, não é? Oh, meu Deus! Pois é, para o meu povo. Oh, meu Deus, tu não sabes o que é que tu és, meu Deus? Pronto, minha gente, a gente vai ficar por aqui agora. Ainda pode não ver acabar o vídeo ainda. Uhum. Eu não sei se da ponta aparece mais alguma coisa. Para mostrar a vocês. Eu acho que veio de fora mostrar ali alguma coisa a vocês. Aqui, três jantão, e terminar o vídeo mais tarde. Não leis, é mais alguma coisa? Não. Minhas amigas, olha, todos têm uma ótima segunda-feira, com muita saúde, para toda a gente, cuidem-se todos e até amanhã, se Deus quiser. Aguarde mais um tempo, para ter um moço mais para a terra. Não, minha gente, o trator está ali a verão da terra, está bom do lamento que está ali, o caminhão tem que despejar, está dando um cheio, é uma coisa séria. Vamos ver se o desamos fazem isso. Eu não posso estar aqui que está chovendo. Quase de telemóvel.